câmera ligada. Piscou, registrou. White Horse na pista. Boa tarde, galera da Eldabex. Janeiro, primeiro videozinho do ano de 2016. Cuiabá, Mato Grosso. Retrovisor direito aqui não tá legal, ele andou escapando e eu sempre lembro de arrumar ele. Tô indo ali conferir nossos negócios, pegar umas ferramentas. Adivinha pra quê? White Horse vai voltar a berrar essa semana ainda, tio. Estamos já aqui rodando 188 quilômetros com um tanque cheio de gasolina pódio. É pura ostentação, hein, chamado. Mas depois de muito tempo rodando só no álcool, é bom colocar uma porta, hein? Muito melhor o combustível. Pena que é muito caro, né? Não sei se é impressão minha, mas eu acho que a White Horse voa baixo com esse combustível, menino. Um top speed aqui nessa baixada, tio. Vamos dar um rolezinho na City. Hoje vai rolar alguns videozinhos. Voltando a falar que nós estamos vindo aqui buscar umas ferramentas, até mesmo para ajustar esse retrovisor aqui. Está solto. Fim de ano foi muita correria, fiquei sem tempo. Fiquei uns dias aí encostado no sítio, celular não dá nem sinal. Natal, ano novo, voltei no meio da semana para trabalhar. Logo depois já voltei de novo pro sítio. E é isso aí, vamos buscar as ferramentas. Essa semana o White Horse volta a berrar, hein? Vamos colocar o Coyote Two Way de novo nela. E é isso aí, galera do Eldabex. Primeiro videozinho do ano aí. É, rapidão. Hoje tem mais vídeo ainda, hein? Valeu, até o próximo vídeo, fui!